investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Temis, e foi um trabalho maravilhoso. Eu tive essa experiência, fui nos encontros, participei, né, do projeto desenvolvido e foi maravilhoso mesmo. Eu falei, um documentário e uma ficção. A ficção foi de terror, porque a gurizada adora esse gênero, né? Então surgiu assim naturalmente na turma a vontade de se fazer uma ficção de terror. Então a gente gravou em uma noite, a gente ficou das 7 às 10h30 lá gravando, filmando, e no outro dia a gente editou, então saiu um curtinho de 4 minutos de uma assombração que ronda o ginásio da escola, né? Tudo a partir de também lendas urbanas que as pessoas iam trazendo, assim, porque na verdade essa região é uma região, eu descobri que é uma região de muito assombro, né? Então, muitas histórias envolvidas. Muitas histórias, muitas assombrações, então todo mundo tem alguma história de assombração. Então isso foi muito natural. Não ia ser diferente na turma do dia, né? Que a gente escolheu fazer sobre a Casa de Cultura e as assombrações da Casa, especificamente as assombrações da Casa de Cultura. Inclusive, eu tive o prazer de estar nessa turma, foi realmente maravilhoso. Toda essa experiência, todo planejamento, roteiro, organização, todo mundo se envolveu, todo mundo, né, adorou o que fez e o resultado, né? Porque o vídeo já está pronto. E a gente foi atrás, falamos com os responsáveis da casa. Então tem um conteúdo bem legal. E agora vocês vão ficar na curiosidade, né? Porque mais adiante o vídeo vai ser exposto. E eu acho que vai dar, assim, um olhar bem bacana, né? Pra cidade e pra casa também. Acho que vai ser muito bacana. O mais importante, eu acho, que sai, assim, dessas oficinas... É ver que esses jovens que participaram ali, eles, dá para ver no olho, assim, que eles estão orgulhosos, tiveram orgulho do que fizeram, né? Porque talvez eles não tivessem com essa expectativa de ser possível construir um filme assim tão legal em tão pouco tempo, e a gente conseguiu, né? Então essa autoestima e esse se sentir bem consigo mesmo, com o que se produz, é muito importante, né? E talvez essas pessoas não produzam algo agora, mas com certeza vai fazer uma diferença na vida da pessoa saber que é possível. Sim. Produzir algo legal e contar histórias dessa maneira. Né? Uhum. E mostrar o trabalho em equipe, né? Sim. Foi o envolvimento de todos e cada função foi extremamente importante para o resultado final, né? Então eu acho que isso é um resultado coletivo muito bom.